Estação FM. O espinhaço do véi quebrou, o espinhaço do véi quebrou, o espinhaço do véi quebrou, o espinhaço do véi quebrou. Olha o velhinho no meio do salão, com a novinha descendo até o chão. Uma tragédia veio acontecer, o espinhaço do véi começou a endurecer. Olha o velhinho no meio do salão, com a novinha descendo até o chão. Uma tragédia veio acontecer, o espinhaço do véi começou a endurecer. O espinhaço do véi quebrou, o espinhaço do véi quebrou, o espinhaço do véi quebrou, o espinhaço do véi. Alô, Alagoas, alô, meu querido Brasil, graças a Deus, já está entrando no ar mais uma edição do programa Agreste News 24 horas. Bora dançar. Toim, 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 toim. Olha o galinho no meio do salão, com a novinha descendo até. Graças a Deus, já estamos chegando com mais uma edição do programa Agreste News 24 horas. Hoje o programa de número... Que número é, igreja? 103! Eita! Como dizia meu querido Sérgio, como passa, o tempo passa velozmente. E então, olha aí! Como é que você está? Como é que foi o seu dia? Tá tudo bem com você? Tá tudo GG? Tá tudo joinha, joinha? Então, prepare-se porque já está entrando lá mais um Agreste News 24 horas. E como sempre, vai trabalhar comigo a dona Fernanda Pinheiro. Dona Fernanda, ao lado de Dona Ju, o comando geral é do diretor aqui, do Marivaldo, Vitor II, que em breve vai estar na bancada aqui, Dona Ju. Marivaldo vai estar participando também do nosso programa, e eu já quero contar com a sua audiência e pedir que você já comece a compartilhar, fala para todo mundo que o Nego Ney já tá no ar. Cabelinho baixinho, bigode fininho. Cabelinho baixinho, na régua, sou solteiro. É o Agreste News 24 horas, o seu canal de notícia. Chegando! Eita! Eita, Osana, cadê a Osana? Essa é boa, essa é boa. Hoje ela está afinada. Espinhaço do Vegano. Eu quero uma lambada. Uma lambada, eu vou no... Quero ver você na lambada, quem vai lá? Todo mundo vai tratar. Eu quero uma lambada, uma lambada, eu quero chá. É nesse clima que a gente vai chegando. Sextou, né? Hoje é sexta-feira. Graças a Deus, mais uma semana. Audiência comprovada, né, dona Fernanda? Então, aplauso para todos vocês que sintonizam a partir de agora. Começa a zapear e fica aqui com a gente e avisa para todo mundo. Chegou sexta-feira, chegou mais um Agreste News 24 horas. O seu canal de notícia. Quero uma lambada, uma lambada. Vamos trabalhar, dona Fernanda, já dançamos demais. Já tá tudo joinha. Vamos botar essa bagaça no ar. E a partir de agora, eu já trago as notícias, as manchetes do programa de hoje. Sexta-feira, hoje é fruto do mês já? Sexta-feira, dia 17 de janeiro de 2020. Poxa, que coxa! Como o tempo passa velozmente, né? Parece que foi ontem, o final de ano. É, todo mundo de roupa branca, todo mundo feliz da vida, estouraram os cartão, né? E agora tá só vendo a vida, esperando chegar carnaval. É, o brasileiro é assim. E dizem que começa tudo no Brasil depois do carnaval. Depois do carnaval vem São João e assim passa o ano todo. Ora, mulher morre em incêndio na cidade de Rio Largo. Você vai saber detalhes daqui a pouco. Candidatas de Arapiraca e Geraldo Ponciano obtém nota 1000 na redação do Enem. E daqui a pouquinho, professor de capoeira morre em colisão na L-115 em Geraldo Ponciano. Tudo isso e muito mais a partir de agora no programa Agreste News 24 horas. Um oferecimento da Promorar Construtora Incorporadora, Posto Nossa Senhora da Conceição em Canafisto do Cipriano, Atacadão Bom Jesus, Talita Calçados, a Loja Pequim de Geraldo Ponciano, Farmácia do Trabalhador em Canafisto do Cipriano, Vidraçaria Aulá, Sessão do Gesso, Giral Motos,
Também um oferecimento da Comercial União, inseticida Delta Max e RW Locações. Então, avisa pra todo mundo, já está no ar o meu, seu, o seu programa mais informativo, o programa mais tchutchuquinha, que tem um apresentador bonito, uma plateia bonita, as assistentes são bonitas, todo mundo é bonito. Se liga aí, quem tá nos vendo já no início dessa bagaça, dona Ju, eu já quero mandar um forte abraço aí pra o Jean Barbosa, é o filho do padre, é? Compartilha pra todo mundo aí, viu, Jean? É o filho do padre, ô, filho do padre, vamos viajar, viu? Se organiza aí pra viagem. Abraçar o Jean. Eu quero mandar um abraço para o José Luiz Santos, é o meu querido neném. Tá lá em Arapiraca, é o homem das antenas, né, neném? O movimento aí de antena, depois manda pra gente aqui pra fazer o seu jabaculejo. Um abraço para o neném. Também acompanhando o nosso programa, o Antônio Rodrigues de Paula, o meu querido Tony. Cadê os aplausos para o Tony? É o Tony de Paula. Ô, Tony, tá devendo mais uma visita, viu? Em breve queremos você aqui de novo do programa para uns pagode bacana, igual o repertório que você trouxe da última vez. O meu querido Assis Sandes, boa noite, meu amigo Marivaldo. Um abraço do amigo Assis e família. Um abraço para o Assis e para todos da Secretaria Municipal de Obras e Urbanismo de Geraldo Ponciano. Está lá o Assis com a professora Regina e com todos os seus familiares acompanhando o programa. O Moisés Vieira está lá em Marimbondo. Alô, Moisés! Já chupou chibiu, Moisés? É o homem da bala chibiu. Ele esteve aqui com a música põe o cu aqui, álcool, que ninguém consegue, Fernanda, vai secar com gasolina mais. O álcool é um pouquinho mais barato. Então, quando você chega na bomba agora, estão cantando. Põe o cu aqui. E o Delcio assim, põe o cu aqui. Então, um abraço para vocês aí de Marimbondo, meu querido Moisés Vieira, que também está acompanhando o programa. Bota uma músicazinha aí. É o Romário José Santos. Boa noite, meu amigo Marivaldo. O Romário está lá em Boca da Mata. Um abraço para Boca da Mata. E o Moisés está dizendo o melhor programa do mundo. Obrigado, Moisés. Olha, Moisés, vai se preparando aí que em breve queremos bater essas palmas. Não é o pessoal ficar prontinho para bater palmas para os nossos ouvintes aí, para a nossa plateia virtual. Moisés, em breve queremos você aqui lançando a nova música, que é do Chivinho, né, meu filho? Fizeram um clipe arretado, só figura. Quem é a figura? Tem o Del, tem o próprio, o mais bonito, o Papa Capim. É, amaram uma meia dúzia de uma cambada de gente feia lá de Marimbondo e botaram no clipe aí que está sendo sucesso em todo o Brasil. O Marquinho Ribeiro acompanhando também o nosso programa. Alô, Marquinho! Edmilson Ponciano dos Santos Júnior. Boa noite, manda um abraço para Vila Serrote e Arapiraca mesmo. Olha, o pessoal de Arapiraca, pessoal lá do Serrote, um abraço para vocês. Pessoal do Fernandes, pessoal do Capim, Canaã, toda essa região, muito obrigado. Aí eu vou subindo, Cucavato, Jardim das Paineiras, o pessoal do Chico Breu, né? A Fazenda Velha, um abraço para toda essa região. Também a Roseli Sena acompanhando o nosso programa, o Edson Silva, para quem eu mando um abraço, o Rui Aparecido, o Rafael Ramos, a Leonice Silva, a Vânia Regina acompanhando também, Lineto, também o Jefferson Góes, Rogério mototáxi da Arapiraca. Agora tardinho eu já vi o Rogério de longe, ei, Marivaldo e tal. E eu mando um abraço aí para o Rogério e para todos que ficam nesse ponto aí, o pessoal aqui que faz linha Giral Arapiraca e Arapiraca Giral. Inclusive o pessoal das vans, né? Tem os cobradores, os motoristas, meu querido Dado Transportes. Eu quero abraçar também o Zé, mais conhecido por Zé Macumbeiro. Tem o Laércio, quem é o outro também? O Val. A todos vocês aí da linha Giral Arapiraca, Arapiraca Giral. É o Zé Macumbeiro. O Marquinho Aurélio também acompanhando o nosso programa. Oi? De Feliz Deserto? É o Marquinho Aurélio lá de Feliz Deserto? Deve ser o secretário. Então, um abraço pra você de Feliz Deserto. E quando é que a gente vai estar lá, no Ju? A gente vai estar domingo em Feliz Deserto, que é a praia que eu amo. É a praia, eu gosto da praia, porque o nome da cidade já tá dizendo Feliz Deserto. E pra quem quer sossego, aí vai pra praia do... É Praia do Toco. Pronto. É a Praia do Toco e a Praia do Pituco. Tem a Praia do Pituco. O pessoal na praia, tem os pituquinhos. Tá lá, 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 lá. Então vamos pra Praia do Toco. Um abraço aí pra vocês aí, da minha querida Feliz Deserto. Curtindo também o nosso programa, o César. Também o Jean Barbosa tá compartilhando o nosso programa. Eli Neto. E o Rogério tá dizendo boa noite, amiguinho. Vocês já de Cacimbas. Quem mais tá vendo?
Carlos Bandeira. É o Carlos? Ô, não, aí tem que bater palma, meu diretor, rapaz. Ô, Bandeira, rapaz, um abraço pra você. A Fernanda tá mandando um abraço, Dona Ju mandando um abraço, toda a produção aqui do programa. E em meu nome, em nome da nossa equipe, queremos muito parabenizar você pelo trabalho que você tem desempenhado aqui no município, tá bom, Bandeira? Um abraço de coração, meu velho. E em breve queremos você aqui no programa para contar umas histórias, para contar uns casos, já que o Bandeira é das antigas e ele tem muito caso para contar, né, Bandeira? Então, um abraço para você, muito obrigado por você estar acompanhando o nosso programa. Obrigado! Não sai daí não, compartilha o programa. Daqui a pouco, Bandeira, tem notícia de geral, notícia boa, tá vendo? Duas meninas, uma de de Alagoas, foi só duas. Ah, consegui 1.000 pontos da prova do Enem. Em redação na prova do Enem, Alagoas foram duas. Uma de Arapiraca e a outra de onde? De onde, igreja? De Girau! Eita, igreja abençoada! Também Edjane Aldo acompanhando o programa. Quem mais? O Marcelo Santos, Eli Neto. Estou em Maceió curtindo o seu programa. Alô, Eli Neto! Alô, você da capital do meu estado. Pessoal lá de Maceió, muito obrigado pelo carinho da audiência. Ó, de Maceió, Dona Ju, a gente vai agora pro sertão. Vamos pra cidade que tem o prefeito Nê. Fala, Nê! Olho da Água das Flores, tá o meu querido Boré, já acompanhando o programa e compartilhando com a galera. O Adailton Rodrigues Oliveira, obrigado, Adailton. A Edjane Aldo, manda um alô pra Traipu. Um abraço pra vocês aí de Traipu, vocês das comunidades. Fala aí, Traipu, um abraço pra minha querida Conceição Tavares. E também pra quem? Pra o Henrique, abraçar o Henrique Valença, a todos vocês de Trepil, nosso muito obrigado. A Gileide F. Soares assistindo o programa. E Vanilda Bruno, a Gileide está dizendo boa noite, Marivaldo, eu estou ligada no seu programa. O Rogério está dizendo, manda um alô também para o Wanderson aí em Campo Grande. Alô, Wanderson, Rogério mandando um alô para você e a gente aqui do programa também. Todos vocês de Campo Grande, recebam o nosso abraço com muito carinho. A Edna Cavalcante e a Kelmi Barbosa acompanhando também o programa. A Jéssica Soares e a Emma Cavalcante da Silva dizendo boa noite. Daqui a pouco tem mais alô. Vamos trabalhar! Olha, gente, notícia forte do programa. A gente começa o programa já falando, olha. Mulher morre incendiada na cidade de Rio Largo. Uma mulher identificada apenas como Cícera faleceu após um incêndio dentro de uma residência na tarde de hoje, na cidade de Rio Largo, região metropolitana, lá da capital do estado de Alagoas, a nossa querida Maceió. O incêndio ocorreu na rua Barnabé Calheiros e 3 viaturas e 8 militares foram acionados para a ocorrência, que assustou a vizinhança. As chamas foram controladas. Os bombeiros, então, ainda estão realizando o trabalho de rescaldo na casa. Ainda não se sabe como a vítima faleceu. Mas, segundo as informações de populares lá da área, ela teria se escondido embaixo de uma cama para fugir das chamas. Esse é o segundo grande incêndio registrado pelos bombeiros no intervalo de... quantas horas? De 32 horas. Ontem, uma fábrica de duchas que funcionava no fundo de uma residência no conjunto Inocope, no bairro Cidade Universitária, em Maceió, também sofreu um incêndio que acabou destruindo toda a estrutura e atingindo os imóveis vizinhos. Olha, gente, aqui são imagens que o pessoal mandou lá da capital, o pessoal lá de Rio Largo. E tem mais fotos? Esse aqui foi lá em Rio Largo hoje à tarde. A casa que incendiou e deixando uma vítima fatal. São imagens lá da rua que aconteceu esse episódio, que aconteceu essa tragédia. É fatal, gente. Agora, as pessoas precisam ter mais cuidado com o fogo, não é? Onde há fumaça, há fogo. Essa questão de energia, é lógico que o Corpo de Bombeiros do estado de Alagoas, lá da região, ainda vai conseguir identificar as causas
desse episódio que, lamentavelmente, fatalmente, ceifou a vida de uma senhora. Fato que aconteceu hoje à tarde na nossa querida cidade de Rio Largo, aqui na região metropolitana de Maceió. Cidade que eu tenho grandes amigos, já passamos belos finais de semana lá, né, Dona Ju? Um abraço para todos da cidade e lamentamos profundamente esse episódio que chocou a população de Rio Largo no estado das Alagoas. Esse tipo de episódio só sabe o que é isso aí, gente, quem já passou. Provavelmente essa senhora, ela faleceu asfixiada. Ela teve, os vizinhos acham, isso é o achismo, que ela tentou se esconder embaixo da cama. É coisa de louco. Eu já fui vítima, eu já contei isso aqui, eu já fui vítima de um acidente, de um incêndio. E você não tem pra onde, você não sabe para onde correr, essa aqui é a verdade. Muito pequeno, a minha casa incendiou, lamentavelmente. Meu pai fazia fogos e ficamos numa situação dessa aí. Por pouco, graças a Deus, não ceifou, nossas vidas não foram ceifadas. Mas mesmo assim morreu meu pai e ainda um rapaz que colaborava com ele na fábrica de fogos. Mas a fumaça é um negócio sério, é um negócio sério. Mas papai do céu, queria que o Marivaldo ficasse aqui para ter esse bonitão falando para todos vocês. E a dona Ju até agradece a Deus por isso, né, que não deixou a gente embarcar no João Bocão. Se tivesse embarcado, não tinha conhecido esse moreninho aqui. A Agreste News 24 horas, olha, gente, com o patrocínio da vidraçaria Uglass. Eu quero informar para vocês que está chegando em Giral do Ponciano, Giral Pet Shop. Olha, Giral Pet Shop, a loja pet da região. Então, olha, é uma clínica veterinária que vai ter o que você precisa para o seu animalzinho de estimação. Aguarda aí! Está chegando o Giral Pet Shop para atender toda essa região e para acabar com essa roda, você sair para outras cidades para comprar utensílios e artigos, produtos, inclusive veterinário, para o seu animalzinho de estimação. Por exemplo, Fernanda, o gato dela usa areia. É especial, é? Essa areia, Fernanda? É diferente, né? O gato caga e não fica aquele fedor de manteiga, não, né? Não, pronto. A Fernanda sai daqui para Arapiraca para comprar um saquinho de areia. O que é isso, Fernanda? É areia para o gato defecar, né? O pessoal até não pode dizer que o gato cagou, o gato defecou. É a mesma merda. Olha, eu trabalho com o patrocínio da vidraçaria Uglass. Gente, vidros temperados, portas e janelas, envidraçamento de sacadas, boques, tampo de vidro, não, tampo de mesa, espelhos e tudo com mão de obra especializada. Vidraçaria Uglass. Olha o telefone, anota aí. 11-987-19-22-28 e 11-77-19-40-59. Vidraçaria Uglass, na Travessa Dona Salma, número 21, Vila Santa Catarina, São Paulo, capital. Um abraço para vocês aí da Vidraçaria Uglass e eu quero abraçar também a todos os clientes aí de São Paulo. A você, cliente da Vidraçaria Uglass, nosso muito obrigado pela audiência. Comercial União, na Rua Doutor José Bento. Organização Rael Cajuso, atenção homem do campo, não importa se a sua propriedade é grande ou pequena, na hora de comprar utensílios diário, utensílios aí para você usar na sua propriedade, procura a Comercial União. Inclusive, a Comercial União está com essas lindas botas, inclusive com promoção, olha, tem várias cores, e vários modelos também, bota de couro para você usar o dia a dia, para ir para festa, para cavalgada, para chegar lá bonito, então usa as botinas lá da Comercial União. E tem também para criança, porque a criança às vezes vê o pai todo traiado para ir para uma festa e ele quer também. Então, olha, vai lá na Comercial União, fala com o meu querido Rael Cajuza e você vai ser muito bem atendido. Olha, posto Nossa Senhora da Conceição, patrocinando também o nosso programa. O posto Nossa Senhora da Conceição fica em Canafista do Cipriano. Gasolina e diesel com qualidade. Aceitamos todos os cartões. É aberto de domingo a domingo. Loja de conveniência, óleos, filtros e muito mais. Tudo pelo melhor preço da região. Posto Nossa Senhora da Conceição em Canafista do Cipriano. Organização do meu querido Jânio Hortêncio. Para que eu mando um abraço para toda a sua equipe e para o meu querido Zé Hortêncio. Olha, inseticida Delta Max. Alô vocês aí de Fortaleza. Fortaleza, cidades da região metropolitana da capital do meu Ceará. Vocês dos bairros. Quando chegar o vendedor na sua casa querendo vender inseticida, olha lá, se for Delta Max, esse eu assino embaixo.
Delta Max com meu querido Afrânio lá no Ceará, mais precisamente em Fortaleza. RW Locações, para você que vai fazer uma festa, quer fazer uma confraternização, uma comemoração, precisa de mesas, cadeiras, caixas térmicas, procura o meu querido Roberto em RW Locações, aqui no Centro Digital do Ponciano, mais precisamente ali na Comercial Alexandre. E lá você vai encontrar também bebidas. Vai lá, Comercial Alexandre e RW Locações. Patrocinando também o nosso programa, Atacadão Bom Jesus. Olha, gente, comprar no Atacadão Bom Jesus é muito bom, porque você já economiza quando entra na loja. Lá você vai encontrar tudo o que precisa. São mais de 35 mil itens, eu falei, 35 mil itens à sua disposição. Carnes, frutas, verduras, inclusive um diferencial. A carne do Atacadão Bom Jesus é da fazenda, né? Então é uma carne que você tem confiança. Então procura amanhã logo cedo o Atacadão Bom Jesus. Suas compras de um mês, do dia ou da semana, tá lá no Atacadão Bom Jesus. Compras em grosso, no varejo, tá bom? O melhor preço, o atendimento é o mais rápido da cidade, aceita todos os cartões e o atendimento é o melhor. Procura meu querido William, a dona Paula, procura a Lani, lá tá a Cida, como é o nome da gerente? A dona Roseane, tá o paciente, tá os meninos de lá. Então vai lá, confira o que estamos anunciando no Atacadão Bom Jesus, que anuncia pra você. E tem mais, ó, melhor, o Atacadão Bom Jesus quer dar uma moto de presente pra você, ó, pô. Você comprando a partir de R$100, e pode também comprar na Drogaria Bom Jesus. Comprou a partir de R$100, você já está concorrendo a uma moto da Cor Vermelha, a Pop. O sorteio vai ser na primeira segunda-feira, após o dia de São Pedro. Um abraço para você. Quem está nos vendo aí, Dona Ju? Daqui a pouco vamos contar a história do cara que matou a mulher. E ele estava lá em Aracaju assistindo o jogo de boa. Foi se inventado assistir o jogo, mas a polícia estava ligada nele. Um drone sobrevoando conseguiu identificar. Eu conto já essa história. Quem está curtindo o nosso programa é de Genialdo. Alô para minha sogra, a dona Bia e Duval. Um abraço, tá bom? Como é o nome dela? É de Genialdo. É de Genialdo, está dizendo: desejo feliz aniversário para minha esposa, é de Jane. É o esposo, está mandando. Cirineu Santos, mano, alô para a fábrica de sofá do amigo Cirineu. Alô, vocês aí da fábrica do Cirineu, onde é? Depois manda dizer onde é essa fábrica pra gente mandar um abraço pra todos vocês. O Vaninho Juvino, alô Vaninho, um abraço meu querido, muito obrigado pelo carinho da sua sintonia. Abraçar também a doutora Claudione, o esposo dela é o Johnny, é o Tony, o esposo Tony. Um abraço, doutora Claudione, muito obrigado. Tony Juvino, o esposo dela. O Jailson Diniz assistindo o programa. Quem tá, sabe quem tá vendo, dona Ju? O Thales da Costa. Ô Thales, obrigado pelo carinho da sua audiência. O Thales sempre ligado aqui nas notícias, sempre acompanhando o nosso programa, viu, Thales? Agradeço muito a você, agradeço pela sua audiência. Valdinei de Caetano, o Fábio André da Silva, o André Gonzaga, ô Andrezão, muito obrigado. O Hernandes dos Santos, a Ialda Corretora, né? O Ialda, muito obrigado para você. A abraçar a minha irmãzinha, né, Dona Ju? As meninas sempre acompanhando o nosso programa. E a Ialda tá ligada. Em nome da Ialda, abraçar também o Ismael, que é o irmão dela lá da SMPP. O Ismael, ele tem uma criação de galinha, tudo gorda. E ele fica mostrando a foto da galinha. Logo, logo vamos comer essa. Logo, logo vai ser essa. Essa galinha não chega. Ô, Ialda, faz uma reza aí pra ver se esse menino manda uma galinha aqui pra gente. A Fernanda, ela não gosta de galinha caipira, mas a gente gosta. O Dean Nascimento, o conselheiro Dean, abraça todos os conselheiros do município de Geraldo Bonciano. A Givalda Lima acompanhando, a Givalda, Denilza, a Denilza Salustiana. A Givalda é do tio Dezinho? Eu quero abraçar a Givalda, abraçar a Denilza. A Roseane Farias. Alô, Roseane. Deve ser irmão do Zé Roberto. A todos da família Farias aí de Cana Filho do Cipriano. Muito obrigado. Ó, irmã Luzia. Ó, irmã Luzia, acabei de falar na senhora. A senhora está acompanhando o programa. Muito obrigado, um beijo minha linda para a senhora e para todos da família. A Elza Maria, ela está em Extrema, no sul de Minas, acompanhando o programa como sempre. O Mário César, alô Mário, obrigado, viu? A Denilza Salustiano está aqui mandando bonequinho dançando, de subintense deve ser eu quando dancei. A Elza Maria, boa noite. O Alisson Cabral, valeu Alisson. A Luzi Pereira, boa noite, povo de Deus. Amém, irmã. O Aldo Nunes, meu querido gaúcho. E o Dean está dizendo aqui o seguinte:
Boa noite, meu amigo Marivaldo Vitor e a todos do Agreste News. Sempre estamos sintonizados nesse grande programa que está fazendo grande audiência. Muito obrigado, Vudem. Em breve queremos trazer os conselheiros, né, para ver como é que está o movimento. Tomaram posse a semana passada e em nome do Dean eu quero abraçar todos os conselheiros. Eu abraço também o Moacir, que é o pai do Dean. Tem o Lázaro, né? Todos os irmãos. É um monte de irmão que o Dean tem. É uma meia dúzia de macho velho. Um abraço para todos vocês. A Cida Farias, é lá do Atacadão por Jesus, sempre acompanhando o programa, sempre compartilhando. E o Aldo Nunes está dizendo, olá! Olha, é o Agreste News 24 horas, o seu canal de notícia. E eu quero mandar um abraço todo especial para o professor Marmota. O Marmota, ele é de Mar Vermelho. Por que Marmota? O nome dele é Marivaldo. Olha, vê só, o nome do cara é Marivaldo, é o meu xarapa. Xarapa ou xará? Xará. Então, o Marivaldo Mota, ele é da minha querida cidade de Mar Vermelho. Aí, o que ele juntou? Abreviou no Marivaldo de Mar, e como ele mora, o nome dele é Mota, aí ficou Mar Mota, tá bom? E o professor Marmota, ele está fazendo, gente, um passeio de moto. E que passeio, sabe, dona Fernanda? Sabe para onde ele está indo? Ele está indo para Floripa. Está indo para Floripa. E acompanhando o Agreste News, por onde ele passa, tal, vai dizendo... Hoje ele estava chegando lá pertinho de Aparecida, é Aparecida do Norte, né? Estava chegando lá na cidade da Padroeira do Brasil, ia passar um tempinho lá, falando ele para mim que no Rio de Janeiro estava chovendo muito e tal e coisa. Então ele está pilotando a moto e quando está de bobeira, vê o programa Agreste News, porque ele já se inscreveu no nosso canal no YouTube e ele acompanha também no Facebook e tal e coisa, e está acompanhando. Então, um abraço aqui para o professor Marmota, que Deus abençoe, que o senhor faça uma excelente viagem, tá bom? Olha, acessa o nosso site, agrestenews.com. A gente está sempre mandando as notícias, você viu aí que está muito atualizado, a cada minuto chegando informações aí para você, porque a gente quer deixar os nossos inscritos sempre atualizados, tá bom, gente? E quando você acessar o nosso site, ouve a nossa rádio, vê as outras matérias, inclusive lá tem uma enquete. Responda aí o que é que você está achando do site, tá bom, tá ótimo, tá ruim, precisa melhorar, você gostou ou não, você vai olhar lá no site que tem lá a opção para você deixar a sua sugestão. Viu, Thales? Visita o nosso site, porque essas notícias aqui do Agreste News você encontra lá no site do agrestenews.com. Ficou bonito esse nome, dona Fernanda? agrestenews.com. Um abraço para o Jorge lá em Lagoa da Canoa, ele é quem gerencia isso aí para a gente. Então, um site bem movimentado, você, poxa, Marivaldo manda muita notícia, mas é para deixar você sempre muito bem informado. Olha, notícia boa de Giraldo Ponciano chegando, gente, olha, candidata de Arapiraca e Giraldo Ponciano obtém nota 1000 na redação do Enem. Duas candidatas de Alagoas que realizaram o Exame Nacional do Ensino Médio, Enem, 2019, obtiveram nota 1000 na redação. Natália Vital, de 24 anos, é da cidade de Arapiraca e sonha cursar medicina. Já Aldilane Maria, uma garota de 20 anos, moradora de Giraldo Ponciano. A temática da redação da edição 2019 foi a democratização do acesso ao cinema no Brasil. Ainda de acordo com o INEP, das 53 redações, nota 1000, 32 são de autoria feminina. Autores das redações, nota 1000, têm idades entre 16 e 28 anos. Os números com 13 notas, 1000. O estado de Minas Gerais liderou em redação. Confira a relação completa conforme dados do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais Anísio Teixeira, UINEP. As redações com nota máxima são de estados do Nordeste, Sudeste e Centro-Oeste. Alagoas, 2. Bahia, 1. Ceará, 6. Distrito Federal, 2. Goiás, 4. Maranhão, 1. Mato Grosso do Sul, Minas Gerais e Minas Gerais 13, Paraíba 1, Pará 2, Pernambuco 1, Piauí 2, Rio Grande do Norte 6 e Rio de Janeiro 6, São Paulo apenas 4. Parabéns aí
para essas meninas que são do Agreste Alagoano. Foram 53 no Brasil, dona Ju? 53 notas mil em redação. É isso? É? Então, no país inteiro, 53 estudantes obtiveram a nota mil na prova do Enem 2019, na redação. E desses 53, ó, do país todinho, duas alunas de Alagoas, e o melhor, do Agreste Alagoano. E melhor ainda, uma de Giraldo Ponciano. Parabéns aí para as meninas, parabéns para... Qual o nome dela? Aldilane? Pronto, olha aqui, Aldilane. Parabéns, Aldilane. Essa aqui é de Giraldo Ponciano. Então, parabéns para Aldilane. E você continua assim, Aldilane, na área de programa. Desejamos muito sucesso e que você continue tirando muitas notas mil em sua jornada e que todos os seus sonhos se concretizem. É aquilo que a gente sempre fala, dona Fernanda. Ontem a gente falava de estudantes, de juventude, não é? Falando de juventude hoje. Então, você que está em casa, você que está nos vendo, às vezes o cara fica meio cabisbaixo, juventude aí, tal coisa. Não desista, gente. O estudo está aí e você tem que aproveitar e se preparar. Porque o que garante o futuro é o estudo. Então, entre 53 estudantes do país, 53 do país, uma é de Giraldo Ponciano. Parabéns e que essa juventude tenha você como exemplo. A gente traz esse tipo de matéria que é para que você que está nos vendo acredite. Estudando, você chega lá. Quem está nos vendo, dona Ju? Olha, daqui a pouquinho vamos contar a história do rapaz, do cara que matou a mulher. E dia depois estava assistindo o jogo de bola para as bandas de Aracaju e a polícia o flagrou. Ah, quem estava vendo o programa, Silvane Rocha, meu amigo Marivaldo, é um grande prazer revê-lo. Quanto tempo... Não, Silvane Rocha, cara, parabeniza esse cara aí. Silvane, rapaz, quanto tempo que a gente não se encontra. Isso tem ano, hein, Silvane? Tá vendo aí, meu Ju? A gente tá revendo os amigos que participaram com a gente lá na rádio... lá da Tropical FM. Silvane, eu fiquei muito feliz. Ô, cara, depois entra em contato com a gente aqui no nosso PV, que é pra gente bater papo, eu quero reconhecer, reencontrar, rebater papo com um amigo. Por onde anda o Silvânio? Silvânio era de Arapiraca, depois foi morar no sertão e perdemos o contato, nunca mais nos encontramos. E graças a Deus e graças a vocês, ó, estamos aqui nos encontrando, Silvânio, grande comunicador. Tá na comunicação ainda, parceiro? Seja feliz aí, eu quero voltar a bater papo com você. Eu tenho as fotos que tiramos, inclusive quando veio Arapiraca, o grupo Pagode Capilelê. Eu e o Silvânio fizemos uma reportagem, entrevistamos o Salgadinho naquela época, que era o Bambambam, lá no Plaza Hotel, e eu tenho essa foto até hoje, viu, Silvânia? Eu guardo assim, eu todo cabeludo, todo cheio de cabelo, né? Silvânio vem baguinho, tal e coisa. Um abraço para meu querido Silvânio, quero saber por onde tu anda, velho. O Daniel Santos acompanhando o programa, boa noite. O Leonardo Lourenço também nos dando honra. O Silvânio Rocha está dizendo o seguinte: precisamos um dia nos encontrarmos para colocar os papos em dias. Faz muito tempo que não nos vemos. Acho que desde a época que trabalhamos junto na Tropical FM. Isso faz realmente muito tempo. É isso aí, Silvânio. A gente precisa conversar. Ontem nos encontramos aqui através do nosso programa com o Felipe Sampaio. Você deve lembrar, né? O DJ Torpedo, o Ari Oswaldo Júnior, que ele agora é um dos mestres, é os mestres de cerimônia da prefeitura lá de Arapiraca. Tá de boa também o DJ Torpedo. E a gente precisa rever os amigos. Luana Cabral está assistindo o nosso programa. O Daniel Alexandre está dizendo boa noite. O José Pereira. Marivaldo, um abraço aqui ao Carlinhos do Sítio Antonica, filho de Dona Edith. Manda um abraço para todos de Antonica. Eu estou em São Paulo, valeu? Um abraço para você de Antonica. Inclusive, o meu querido José Pereira. É lógico, talvez você nem lembra, você nem... Eu já morei em Antonica. Já morei em Antonica, inclusive vizinho esse grande comunicador que Alagoas teve, que foi o meu querido Alexandre Costa. Eu morava vizinho, morei um período com a minha avó, minha mãe, todo mundo aí na Antonica,
E eu tenho um carinho muito grande pelo pessoal de Antonínca. Pois lá eu tenho familiares. Lá eu tenho o Dezinho, mais embaixo tem a Tia Preta, tem os meninos todos aí. Um abraço para todos aí da Antonínca. O Nildo, Nildo Tarefa, Tarefa Igor, também vem no programa a Adilane, Adilane Maria, o DJ Diniz, São José da Laje. Alô, vocês aí de São José da Laje. É, vocês aí de São José da Laje, muito obrigado pelo carinho da audiência. São José da Laje é a terra do Rick Valença, né? Vamos aplaudir o pessoal lá de São José da Laje, lá do outro lado do estado das Alagoas. Essa cidade bacana. Agora eu vou de Alagoas. Eu quero ir até São Paulo, mandar um abraço para o meu querido o Alex, lá da Diamond Glass Vidraçaria. Está dizendo boa noite, amigão. O Daniel Alexandre, estou aqui em São Paulo, também acompanhando o programa. E o De Assis Alexandre, muito obrigado, viu, De Assis? Avisa para todo mundo. Olha, gente, você não está gostando do programa? Você curte o Agreste News? Então entra agora aí no nosso canal no YouTube, é fácil. Vai lá no Google, né, Fernanda? Pode botar Agreste News, vai aparecer o bonitão aqui, cabelinho baixinho, bigodinho fininho, né? Cabelinho à régua. Então quando você vê o Marivaldo, você se inscreva, ativa o sininho, porque quando o programa for para o YouTube, você já vai ficar acompanhando. Daqui a pouco esse programa vai estar no YouTube. Se inscreva. Pede para os outros amigos também se inscrever. Ontem conseguimos, Fernanda, dois novos inscritos. Vamos ver se a gente consegue hoje mais dois. Um abraço para todos vocês. É o Agreste News 24 horas. Olha, na hora de divulgar o seu produto, serviço ou empresa, procura Marivaldo Vitor, a voz do comércio. Liga para esse número 999-14-1953. Vamos sim divulgar a sua empresa. Divulga com a gente. Olha, aqui temos o site, bastante movimentado, graças a Deus e aos nossos amigos internautas que têm acompanhado. Temos a nossa rádio web, que está no site. Tem o nosso programa Agreste News e temos carro de som. Então dá para você divulgar, fazer uma divulgação bacana e fazer o seu produto chegar a muitos cantos desse país e aí da sua região. Se você está vendo o nosso programa, o seu cliente vai ver muito mais. Um abraço para você que anuncia já com a gente. Ontem, uma menina lá de Arapiraca, né, está aqui em contato com a gente, é lá do bairro Baixa Grande. Eu mando um abraço para todos aí do Baixa Grande, ela faz unha. Estamos esperando só as informações dela para colocar aqui na grade da nossa programação. O Agreste News 24 horas, ele tem o patrocínio da Promorar e Construtora Incorporadora. Apoio do residencial, a Promorar falando do residencial Morada do Progresso, com lotes a partir de R$ 399. É isso que você ouviu. Residencial Morada do Progresso, empreendimento da Promorar, tem lotes a partir de R$ 399 a parcela. Dá tranquilamente para você comprar. Deixa eu falar um pouco, gente. Você quer morar em um local todo asfaltado, ruas largas, avenidas, entendeu? Área verde, área de lazer, playground. Olha, não sei, é pra entrada da cidade geral. É um loteamento bacana. Vai conhecer o que eu estou falando para você. E o melhor, a Promorar está facilitando, tem lotes a partir de R$ 399 mensais. Você liga hoje ou amanhã? Liga amanhã. 3520-1585 ou 99600-9863. Fala com o meu querido Gisvaldo, fala com a equipe da Promorar. Eu quero mandar um abraço para o Pedrão, é o vice-prefeito da cidade, esse grande empreendedor, e para todos que fazem a empresa Promorar, o nosso muito obrigado para os familiares do Pedrão. A dona Safa Verani, o Bicudo, o Jiboia, que está lá em São Paulo, a dona Cristiane, a todos do grupo Promorar, o nosso muito obrigado. Olha, agora se você quer ir para a festa todo bonitinho, então procura a Thalita Calçados. Vai lá, compre calçados, porque lá tem calçados para você e toda a sua família. Gente, passou o Natal, passou o Ano Novo, mas as promoções da Thalita não passam. As promoções permanecem e é promoção todos os dias. Muita novidade. E tem mais uma promoção para esse mês de janeiro. Você comprando na Thalita, você vai estar concorrendo a uma carteira de habilitação para moto. A Thalita acaba de fechar uma parceria com a Autoescola São Luís. Tá bom? Então você vai na Thalita, vai mais logo cedo. Você não tem habilitação ainda de moto? Vai na Thalita, compra calçado para você, para a família, e já vai estar concorrendo a uma carteira de habilitação. Sapato, sapatênis, tudo no melhor preço, e você ainda pode dividir no cartão.
A Thalita Calçados está aqui no centro, na Avenida Tiradentes, em frente à Escola Tiradentes, a loja pé quente é a Thalita. Um abraço para a dona Fátima, para a Liguinha, para a Esté, para o meu querido Carlinhos, para todos que fazem a Thalita Calçados. E lá em Candafista, do Cipriano, na hora de comprar medicamento com preço justo, medicamento com preço que você pode pagar, procura a farmácia do trabalhador, do meu querido Reinalvo. Alô, Reinalvo, um abraço para você. Olha, andar a pé nunca foi bom, nunca na galáxia. Você quer andar motorizado, quer ter uma moto nova, quer ter aquela moto para as meninas ver você todo bonitão em cima, mas às vezes o dinheiro está curtinho, né, gente? Nesse tempo de crise, você não tem o dinheiro em todo, então leva um taquinho de dinheiro que você tem, leva também um cartão e fala com o Rogério lá na Giromotos. Quando canta, Rogério, Rogério, Aí o Rogério vai mandar logo buscar lanche, refrigerante, até tapioca recheada, sai lá. Procura o meu querido Rogério amanhã logo cedo. Giromotos fica, anota o endereço, na Rua do Sol, no centro de Giraldo Ponciano. Alô, Rogério, abraço pro Rogério, pro Aldené e pra todos aí da família. Seção do Gesso tem forros, rebaixamentos, divisória e serviço de gesso em geral. Seção do Gesso atendendo toda essa região. Ligue 99967-7582. Fale com o Seção do Gesso e ele vai deixar sua casa, seu escritório ou seu estabelecimento num grau, porque o gesso é sempre renovado. Seção do Gesso, eu falei. Agreste News 24 horas, o seu canal de notícia. Sempre passando aqui, olha, os nossos carros. E daqui a pouquinho, você vai saber, já tá chegando, Ana Ju? Do homem que foi preso lá pras bandas de Aracaju. Conta já essa história, quem tá nos vendo aí, Ana Ju? Deixa eu abraçar vocês aí de Ana Dia. Alô, Ana Dia. Alô, Maribondo. Alô, Belém. Lá em Belém, abraçar todos vocês. O pessoal também ali de Tanque d'Arca, o doutor Elvio Peixoto. Abraço para o doutor Elvio e para todos da família. Quem está nos vendo, dona Ju, é o Jorge Cavalcante, lá na Cavalcante Center. Sempre passa ó, ali a Cavalcante Center, em Lagoa da Canoa. Pode ver outra coisa aí, dona Fernanda. Lá em Lagoa da Canoa, Cavalcante Center. Olha, quer presentear, gente? Quer aquele artigo bacana, você não sabe onde encontrar? Ah, dá o endereço. Cavalcante Center, em Lagoa da Canoa, fica ali pertinho do Banco do Brasil. E tá o meu querido Jorge. E se você quer criar um site, quer dar uma legal, então procura o Jorge também, lá em Lagoa da Canoa. Quer anunciar? Anuncia na Rádio Nativa FM. Um abraço para todos vocês, é da Nativa. E tá lá. E o Vando Melo, olha, dona Ju, o Vando hoje resolveu ver o programa, como sempre. Cadê o Ricardo? Ô, Vando, ainda tanto manda aquelas mangaça, aquelas manguaça. Vai ter música logo em breve. Provavelmente terça-feira já tem cantor aqui no programa. E o Vando fica lá, ele, o Ricardo Scarchetti, sempre acompanhando o Agreste News 24 horas lá na vidraçaria Aulas. Essa vidraçaria você conhece, essa você confia, porque lá o trabalho é personalizado e diferenciado. Quem também está acompanhando o programa é a Cátia Cristina. Está acompanhando, muito obrigado, a Cleonice Dantas. A dona Cleonice está lá na Santa Isabel, nos dando a honra. E eu quero mandar um abraço especial para todos aí da Santa Isabel, o pessoal também de Lagoa Grande Jatobá. Parabenizar essa comunidade, gente. Giraldo Ponciano, por ter assim mais de 500 quilômetros quadrados, tem comunidades que muitos habitantes do lado de cá não conhecem do lado de lá. Combre lá, não conhece do lado de cá. E eu quero convidar você para dar uma passada, para fazer uma visita ao pessoal da Vida Santa Isabel, não é? Pessoal lá da Santa Isabel, porque lá já emenda com a Lagoa Grande Jatobá. Está muito bonita essa comunidade. Comunidade que recebeu calçamento, está pavimentado paralelepípedo. Então juntou as duas comunidades, a Vila Santa Isabel com Lagoa Grande Jatobá. Então fazendo uma pracinha, está ficando legal lá na Santa Isabel. E eu parabenizo em nome da população, agradeço aí ao prefeito Davi, agradeço a toda a equipe da administração municipal por esse cuidado, por esse zelo com as comunidades que essa gestão tem, tá bom? Por esse respeito. Então, às vezes, tem pessoas que esquecem de agradecer. Ninguém comenta isso aí nos WhatsApp, né, Dona Ju? Porque tem pessoas que ficam torcendo para as coisas darem errado. Gente, precisamos ver, né? Precisamos ver isso também. Quando está certo, está certo. Então, queremos parabenizar a atual gestão do município, porque não é só a Santa Isabel. As obras acontecendo em todos os cantos.
Inclusive, gente, você precisa ver, tem pessoas que moram aqui e nunca andou ali, ali nas imediações do, mais precisamente, da chácara do João Wildes, ali, o loteamento do seu Dandão. Dá uma descidazinha ali pra tu ver. Todas as ruas sendo calçadas, não é? Então, as obras acontecendo e, às vezes, as pessoas não colocam isso na rede dos WhatsApps. Então, queremos agradecer. Um abraço para a dona Claunice e para todos aí da Santa Isabel. O Dinja Diniz, ele está dizendo... Hein? Henrique Valença, é meu amigo. O Dinja Diniz está dizendo que o Henrique Valença é amigo. É todos lá de São José da Laje. Um abraço. É amigo da gente, viu Henrique? Também é Carleane, a Cioli Lopes está assistindo o programa, o Esmerino Barbosa, também o Neném Ronaldo de Oliveira, o Vando Melo, estamos aqui, Marivaldo, está lá na TV Zona assistindo o nosso programa. Um abraço para o Vando e para todos da família. E abraçar também aqui a Arapiraca, os familiares do Vando. Está lá a dona Geni e o Fernando e todo mundo aí. Um abraço para todos vocês. Ele está dizendo, cadê o Afrânio? Por onde anda o Afrânio, né? O Afrânio ainda nem sumido, né, Dona Júlia? Ô, Vando, a idade do Afrânio, o cara já vai passando dos 50 e tal e coisa. É, então vai ficando meio baleado. Chega uma hora dessa, esse sol que está fazendo aqui no Nordeste, Afrânio está lá em Fortaleza, aí fica meio baleado. Mas está mandando um abraço aí para o Afrânio. O Fabrício Conceição, também é Givanildo Santos, o Vando Melo. O Ricardo estava muito enrolado, agora ele está fazendo poço artesiano. É? Eita, rapaz, o Ricardo Scarchetti. Um abraço pro Ricardo. E quem está vendo o nosso programa também, esse grande artista girauense, que é o meu querido Sandro Oliver. Alô, Sandro! Um abraço, meu querido, sucesso para você nesse novo trabalho. Olha, gente, chegando o carnaval e você vai fazer sua festa. Então, contrata os artistas aqui de Geraldo Ponciano. O Sandro, o Edson, Banda Emoções, quem mais? Vamos lembrando aí o nome das outras bandas. Tem o Aparecido, tem o Boy, não é Boy de Arrocha, mas não, é Expresso Forronejo. Quem mais? Vamos dizer o nome dos cantores? Contrata os cantores de geral. Quem? Tem Marinês. Quem? O Kleber Vaqueiro. Vamos dar oportunidade a essa rapaziada aqui de geral. Tem muitos cantores, são bons. Olha, gente, eu estou esquecendo aqui alguns nomes, mas eu quero dizer que convida todo mundo. Tá bom? Um abraço para o Sandro e para todos os músicos dessa cidade linda, dessa cidade maravilhosa. E você deve estar, olha aqui, Rino D, consultor Jean Barbosa. Um abraço para o Jean e para a dona Adriana. E você deve estar se perguntando, o Marivaldo anunciou que hoje no programa estaríamos recebendo o comandante da terceira companhia de Geraldo Ponciano, Tenente Emanuel. O Tenente Emanuel ligou já no finalzinho da tarde para a nossa redação. É que, para você que não está sabendo, hoje à tarde houve uma tentativa de homicídio lá em Arapiraca e a polícia engajada em elucidar esse fato que aconteceu hoje, e o Tenente Emanuel estava também dando apoio a esse serviço. Mas ele, obrigado, Tenente, por esse carinho que o senhor teve com o nosso programa, ligou e disse, olha, Marivaldo, explica para os seus telespectadores, os seus internautas, que hoje não vai ser possível, mas na próxima semana... Vamos sim estar aí no Agreste News 24 horas. Então, está dado o recado aqui em nome do Tenente Emanuel e em nome de todos que fazem a terceira companhia. Mas vai se preparando para você preparar uma pergunta, para você interagir com a gente. Na próxima semana, se Deus quiser, estaremos batendo um papo, dois dedos de prosa, com o Tenente Emanuel, comandante da terceira companhia. E um abraço a todos que fazem a briosa Polícia Militar do Estado de Alagoas, ao pessoal da Polícia Civil, à Guarda Municipal, ao meu querido Nil Lima, a LN, né? LN Melo, né? Abraço o pessoal da Guarda aqui da base da Zona Urbana e também o pessoal lá de Canafita do Cipriano. E mudando um pouco de assunto, eu quero convidar vocês para no próximo domingo, é domingo agora, um grande festival de prêmios que vai acontecer na cidade, lá no distrito de Pindorama. Pindorama, olha. São 10 motos, cartela custa R$30 e é um festival de prêmios em prol da igreja Nossa Senhora Assunta ao Céu, né, Dona Júlia? A paróquia lá, o pároco é o padre Oliveira, vamos estar por lá e eu quero convidar todos vocês. Vai lá, gente, cartelinha R$30, é asfalto até lá, tá bom? Até Pindorama tem asfalto, chega cedo, lá o festival começa logo cedo da tarde, no finalzinho da tarde e tá todo mundo convidado.
E eu quero mandar um abraço para você de Pindorama, o pessoal de Santa Terezinha, Botafogo, o pessoal lá de Bom Sucesso, toda aquela região. E abraçar a minha querida Juliane Maria, ela que grande comunicadora e dá essa força também para o padre Oliveira. E outro que tem lá, outro Marivaldo. Tem um Marivaldo lá em Pindorama. Pessoal de Coruripe, a todos vocês, muito obrigado. Domingo, pretendo ver todos vocês nesse grande festival de prêmios. É muito bacana. Tem pop, tem bis, tem fã, tem bros. Olha, vai ter moto para todo quanto é gente. São 10 motos. Vamos embora? Vamos aí para a última notícia. Olha aí, Arafrute. Deixa eu abraçar meu querido Ivan. O Ivan da Arafrute. Alô, Ivan, muito obrigado pelo carinho da audiência. Última notícia chegando, gente. E você não compartilhou o programa ainda? Se liga aí, olha. Acusado de matar mulher a facadas em Piaçabuçu é preso na abertura do campeonato sergipano de futebol. Olha, gente, um homem identificado como Matheus Feitosa Azevedo foi preso durante a abertura do campeonato sergipano de futebol, em cumprimento a um mandado de prisão expedido pela Justiça Alagoana. Mateca, como é mais conhecido, é acusado de matar uma mulher com golpe de arma branca na cidade de Piaçabuçu. De acordo com as informações colhidas por nossa redação, esse tal de Matheus Feitosa estava assistindo a uma partida de futebol entre o Sergipe e o Confiança no estádio Lorival Batista, em Aracaju, capital do meu querido Sergipe. Ele estava junto com a torcida organizada quando foi localizado e identificado pelas imagens aéreas do drone da Polícia Militar de Sergipe. Ao fim da partida, o foragido foi preso e encaminhado ao Centro de Operações Policiais Especiais, o COP. E nesta quinta-feira, ontem, dia 16, ele veio para Alagoas, onde deve aguardar julgamento atrás das grades. Segundo a polícia, Matheus Feitosa, apontado como autor do homicídio, que foi registrado no dia 4 de janeiro, no início do ano, na cidade de Piaçabuçu. Na oportunidade, uma mulher de 37 anos apenas, identificada como Rosenilda Santos, foi executada com um golpe de arma branca após discutir com o acusado. Rosa era mais conhecida. Ela chegou a ser socorrida, mas não resistiu aos ferimentos e morreu pouco depois de dar entrada na casa maternal. Mãe Luísa, desde o registro do homicídio, que o acusado vinha sendo procurado para que pudesse pagar pelo seu ato. O crime chocou a população da região. Gente, essa senhora aqui, ó, ela entra na estatística, dona Ju, das três mulheres que morreram em poucos dias, nos primeiros dias nesta semana, foi dia 4, foram três mulheres, três registros de feminicídio. Uma senhora de 37 anos não imaginava de ter sua vida ceifada por esse mala. Mas graças a Deus, o que fez essa crueldade com essa jovem senhora já está detrás das grades. Ele veio lá de Sergipe, já foi escoltado para o estado de Alagoas. E para ele eu desejo que morre lá na cadeia, não é, dona Fernanda? Que vá para o presídio. Porque ele tirou a vida dessa senhora lá para as bandas de Piaçabuçu, cidade litorânea do estado de Alagoas. Atravessou o rio lá em Penedo e foi para Aracaju. Lá em Aracaju ele andava de boa, como se nada tivesse acontecido. E no último final de semana foi assistir o jogo. Ele estava assistindo a partida de futebol, a abertura do campeonato sergipano. Ele achava que
os Cojaques não sabiam que ele tinha tirado a vida dessa jovem senhora. Estava lá de boa, com a cara de sabonete, torcendo junto à torcida organizada. Mas os homens da lei estavam de olho nele, dona Fernanda. Tinha um drone cabueta, um drone dedo duro, sobrevoando o estádio de futebol. E ele que tinha aprontado aqui em Alagoas, tinha tirado a vida dessa senhora, tava lá com a cara de pau, aquela cara lisa que passou ali de peroba. Nem imaginava que os Kojak estavam na cola dele e que lá no céu o drone cabuete estava circulando, rodando. E localizou quem tirou a vida dessa moça, dessa jovem senhora. Parabéns para a polícia de Sergipe. Quando os homens da alegria pelo couro comem toda hora amizade. Você que gosta de aprontar, fique ligado que uma hora a polícia vai te encontrar. É o que desejamos para os malfeitores. Ô, algoz dessa mulher, e uma das três mulheres vítimas de violência no estado de Alagoas, esse já está preso. E aqui, pedimos a Deus a inteligência das polícias para que coloque os outros que tiraram também a vida das mulheres nesses últimos dias. Que não fique impune. Atenção, senhores juízes. Que aplique uma pena máxima para esses covardes que batem e que tiram a vida de nossas mulheres. Que um sorriso bonito. 37 anos. Acreditava que tinha uma vida saudável pela frente. Mas veio esse tonto, esse torcedor que estava em Sergipe, tirou a vida dela, correu para o estado de Sergipe, mas agora já voltou para Alagoas e já está vendo o sol nascer quadrado. Gente amiga, é final de programa, mas não é final de amizade, finalzinho que está nos vendo aí, dona Ju. Deixa eu agradecer a você que está nos acompanhando já no final do nosso programa, o Romário Lima. Renato Lima. Oi. O Renato é irmão do Rogério. É, aqui de Giral, tá lá em Arapiraca. A Fabílio Gomes, o Sandro Oliver, boa noite, um abraço. Tá bom, meu querido, desejo muito sucesso pra você. Edneide Santos, boa noite. Marivaldo, manda um abraço pra galera do Genipapo, que estão ligados no seu programa. Alô, pessoal do Genipapo, vamos aplaudir essa região aqui de Giral. Alô, Genipapo, Cafundó, toda aquela região. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Ô, Vando, o Afrânio Soares acordou, ressuscitou. Tá lá em Fortaleza. Um abraço para o Afrânio e para toda a sua equipe de vendas. A Tânia Soares, o Ailton da Maluda, meu querido Ailton, obrigado pelo carinho da sua audiência. A Edileide Pinheiro, também, Edileide Pinheiro, boa noite. O John Leno Gomes, tá assistindo o programa, o John Leno. É daqui de Giral? Ô, John Leno, um abraço para você, viu, meu querido? John Leno não morreu, tá acompanhando o programa. A Claudijane Barros, o Vangelho, ô, meu querido Vangelho, parabéns para você, um abraço, meu querido. Que Deus abençoe você e sua família. O Wilson Silva, a Edna Severina, a Dona Pretinha, né? Um abraço para a Dona Pretinha, para o seu Valdeci, para todos aí da sua família, tá bom, Dona Pretinha? Que Deus abençoe abundantemente todos vocês. E o Wilson Silva, gente amiga, é final de programa, mas não é final de amizade. Eu trabalhei com o patrocínio da Promorar Construtora Incorporadora. Quem mais patrocinou o nosso programa, dona Ju? Vidraçaria Alglas. Eu quero agradecer também a todos os patrocinadores, em nome do Poço Nossa Senhora da Conceição em Canafístula, Atacadão Bom Jesus, Talita Calçados, Farmácia do Trabalhador também em Canafístula, Vidraçaria Alglas, São do Gesso, Giral Motos, Comercial União, Delta Max, RW Locações. A todos os nossos patrocinadores, muito obrigado. E a você que nos deu a honra de acompanhar o nosso programa durante essa semana, eu quero convidar você para na próxima semana a gente voltar aqui e você continuar
acompanhando o Agreste News 24 horas. Se você não se inscreveu ainda no programa, se você é daqueles que disse que está gostando do Agreste News, então se inscreve no nosso canal no YouTube, dá essa moral pra gente. Quando você se inscrever, ativa o sininho, porque quando o programa cair no YouTube, aí você já vai estar acompanhando. Eu desejo que você tenha um ótimo final de semana. No domingo vamos estar em Pindorama, eu quero convidar todos vocês. Gente, agora vamos devagarzinho, com muita calma, sai mais cedo. A estrada é boa, mas precisa que tenhamos assim cuidado no trânsito. Vamos viver sem violência. Motoqueiro, use sempre capacete. Motorista, não importa onde for, gente, use o cinto de segurança que é para sua segurança. Anda tranquilo em nossas rodovias. O Supipa tá vendo o programa? Oh, alô, seu Supipa! Corta pra mim, Supipa! Um abraço para o Supipa e para todos aí da família lá em Arapiraca. Quem? É o Edson, o Edson é um grande cara bacana. Então a todos da família do Supipa, o nosso muito obrigado. Se Deus quiser, na próxima segunda-feira estaremos de volta. Na próxima semana estaremos conversando com o comandante da terceira companhia, em Giraldo Ponciano. Trabalhou comigo, como sempre, a dona Fernanda, ao lado da dona Ju, a direção-geral do Marivaldo Vitor II. Tivemos uma semana bastante proveitosa, de grande audiência. E esse é o programa Agreste News 24 horas. Se na segunda-feira eu não estiver aqui, eu fui estar com Deus. Mas se aqui eu voltar, é porque Ele está comigo. Fiquem todos na companhia de Deus, tenham um ótimo final de semana. Tchau, Alagoas. Tchau, meu querido Brasil.